Aí pessoal, hoje estamos nos deslocando aí até o município de São João, no sudoeste do Paraná, para ver como que anda ali a fogueira que o pessoal estão construindo ali. Estamos nos aproximando aí do dia 24 de junho, onde vai acontecer a queima de uma das maiores fogueiras aqui da região. Aí vamos chegar lá para ver como que andam os preparativos. Antes, já convido você a conferir, se você ainda não for inscrito em nosso canal, já se inscreve, deixe seu like e nos acompanha aí em nosso canal, nossos vídeos. São João é um município aqui do sudoeste do Paraná. São João tem uma população aí de 10.600 habitantes. São João tem uma área 389 km², e está na altitude de 750 metros. E a sua fundação foi no dia 25 de julho de 1960, portanto está completando os seus 63 anos. São João foi desmembrado do município de Chopinzinho. Aí todo ano acontece as fogueiras aí. Como o município está completando os 63 anos, a fogueira deve ter próximo a essa quantidade de metros. Vamos estar conferindo, vendo como que tá. A construção deve estar quase pronta. Aí a grande queima da fogueira vai ser no dia 24 mesmo, com abertura aí às 20h30. Dia 24 de junho é o dia de São João Batista. São João Batista é o profeta que previu o nascimento de Jesus Cristo. Já estamos quase chegando ali no perímetro urbano. Uma curiosidade, pessoal, São João, um município pequeno aí, mas existem 5 trevos. Está uma garoazinha fina por aqui. Estamos aí com 10 graus.
a cidade já está enfeitada. Agora vamos chegar até o local lá onde está as madeiras lá da fogueira. A fogueira é um símbolo de São João, porque Isabel, prima de Maria, precisou aí de madeira e fogo para avisar sobre o nascimento de João Batista. Aí aqui o município de São João, no Paraná, sempre fazem aí a fogueira em homenagem a São João Batista. Aí fica situado ali no Parque Ambiental, Rua Santo Antônio, número 36. Aí também tem os lanches ali, as comidas típicas de São João que o pessoal serve. Olha aí, pessoal, já conseguimos avistar a fogueira. Lembrando aí que vai ser aceso a fogueira então no dia 24 mesmo, às 8h30 da noite. Aí reúne o pessoal de toda a região e fora também aqui do estado. Pessoal de Santa Catarina, do Rio Grande, de vários estados aí. Estamos entrando aqui no Parque Ambiental então. Vamos chegar bem próximo ali à fogueira. O pessoal ainda trabalhando. Nesse local também acontece alguns rodeios também. O pessoal todo trabalhando ali, as organizações, pois falta aí poucos dias para a grande queima da fogueira. Aí, pessoal, aí no dia aí de acender vai ser retirado esses bambu novamente dali. Aí acendido o estupim, o fogo vai e começa lá de cima para baixo. Está aproximadamente aí a 60 metros.
58 metros, próximo a 60 aí. Aí é feito todo com eucalipto. Uma estrutura muito resistente ali. É fincado esses eucaliptos do chão ali, inclusive. Aí vão fazendo a trama ali das madeiras. Aí no meio lá vai toco, vai raízes. Podemos observar ali. Lenhas menores. Aí ali vai ser a praça de alimentação. Aí já lá pro outro lado vai ser onde é que vai acontecer os grandes shows aí. Ficando por aqui então, pessoal. Lembrando então que vai ser aceso ali a fogueira no dia 24, às 20 horas e 30 minutos, aproximadamente ali. Aí ela fica queimando a noite toda. Vai ser no sábado, aí vai entrar no domingo queimando. Aí no domingo o pessoal traz ali os espetos com carne, ficam assando ali em volta das brasas. Passa o domingo aí. Não esquece de deixar o seu like para ajudar no crescimento do canal. Grande abraço e até o nosso próximo vídeo.